Davidson, com a bola dominada na intermediária, fez o passe no Fred, cruzamento por baixo, vai passando por todo mundo, a batida! Vibra Desportiva! Vai, Andrei! A torcida faz a festa com você aqui no Arari! Aí vem o levantamento na área do esporte. Cobrança no segundo pau, toque de cabeça! Gol!